O Jango teve ali uns problemazitas com o motor, estava a falhar, entretanto tentámos resolver ali, vamos lá ver, julgo que não está, mas vamos ver como é que corre amanhã. Cruz, diz aqui um olá à Cruz. Olá, povo português! Estás a gostar, Cruz, da viagemzinha? Como sempre, amigo. Que tal a tua viatura? Está top? Sempre top. O Defender Vasco. Defender 110, aqui a dar banhinho. A dar banhinho ao pessoal. Sem saber bem, mas está aqui uma máquina muito bem conseguida. Aqui temos o aparelhómetro que nos aquece a aguinha para dar banhinho, diretamente da China, construído por uma criancinha de 14 anos. De France! Iluminação LED. Um amigo que é como o Dom Corleone, vindo de Itália diretamente. Aqui por trás há algures, está o Sá, que é embrulhado, mas cozinha para caraças. Para caralho. Aqui uma super fogueira, ok? Temos aqui fogueira. Ali para trás temos uma bicharada desde Mouros, que está aqui a se aproximar, vamos vê-lo agora aqui na luz. Isto é Mouraria, veio de propósito de Lisboa para cá. Temos o Tozé, que é um africano do Zaire, está cá em Portugal para há 15 anos. Este moço, como é que se chamam aqueles gajos do Polo Norte? É um esquimó, ok? Isto é um esquimó que veio também diretamente para nos acompanhar. Eu tenho os cães, os gestos siberianos estão aguardados em Póvoa do Brasil. Tu és o Tozé vindo do Zaire. É assim, o africano. O africano. Quem falta mais? O Oscar, como rapou o cabelo, agora anda embrulhado. Só quando crescer o cabelo novamente é que aparece. Agora mais a sério, pessoal. Estamos a melhorar. Vamos ter aqui agora um cafezito. A sobremesa este ano, o Mouro veio de Lisboa e trouxe aqui uma amendoazinha que não sei se está dentro da validade, mas isto provavelmente foi comprado em qualquer Lidl de Lisboeta, não é? Mas pronto. Outro dia trouxe de facto um... Como é que se chamava o bolo rei? Rainha, ginja. O bolo rei aí. Ginja. O bolo da rainha. E o mais engraçado, pá, o mais engraçado, eu vou-me apanhar a ele outra vez, eu tenho que o agarrar aqui, é que ele trouxe uma ginja como nós nunca tínhamos conseguido beber, ok? Ele trouxe 3 garrafas a pensar que ia dar para 5 dias e na primeira noite... Estouraram! Vergonha. Portanto, ele para o ano, em março, se Deus quiser, vai renovar o vasilhame e vai trazer vinhaça. Vou trazer um vinho de 50 litros. São Portugal Overland, super amigos, fiquem aí, amanhã voltamos a falar. Daqui a um bocadinho já não estamos em condições.